E para esse ano, o que vai rolar? Vai ser só brasileiro? Vai fazer algum outro campeonato? Como vai ser? Então, os principais é o Brasileiro e o Arena. Devo fazer Tá. algumas etapas do Paranaense, se der o campeonato completo, que é um campeonato que eu gosto de fazer, o Paranaense Motocross. E talvez alguns estaduais, igual esse final de semana vai ser minha primeira corrida, que eu vou correr o Gaúcho. Vai fazer o gaúcho. E para poder testar a moto, poder largar, já tirar um pouco dessa ansiedade Sim. antes do Brasileiro, né? A gente poder testar algumas coisas durante a corrida. E provavelmente algumas outras coisas. Queria muito correr no Nordeste esse ano. Tá bem aquecido o pessoal de lá, né? A gente faz as transmissões aqui, a galera participa bastante da gente com as transmissões. Pará, toda a parte do Nordeste lá em cima, Norte e Nordeste, a galera participa muito, muito da gente. Exatamente. Não, lá o público, cara, é sensacional. Eu recebo muito carinho do público de lá. Eu acho que o mínimo que eu poderia fazer é correr lá, Prestigiar um pouquinho lá, prestigiar galera. o evento deles, porque tenho certeza que muita gente de lá me acompanha. E muita gente do Nordeste vem para o Sul também para correr o Brasileiro. Sim. Então acho que nada mais justo eu poder Subir também a. fazer algumas corridas Sem lá e poder dar um show contar para o com o público lá. patrocinador dele, Master, hoje. É de lá. Exatamente. Esse Lar Hotel, quando O você Lar falou no Hotel. começo aí, é um hotel. Esse é Ceará? É Ceará, Exatamente. exatamente. Aí, ó. Já tem até pouso, então se for pra lá, tá tranquilo. Já, estamos tranquilo lá. Que top. E você, Rô, como que tá os trabalhos? Que você também mexe com um pouco de motocross também, alguns anos também, né? Alguns anos. Acho que a minha carreira tá ali, ó. Parei com a dele. A Rô faz amizade tudo com os pilotos amigos do PP ali, só pra Eu chamar tenho pra. vários filhos no motocross, graças a Deus. Ah, pra quem não sabe aí, pessoal, a Rô faz a parte de físico de bastante piloto, tem bastante fixo ali já direto, como que Tem. é recorrente, como que funciona ali o teu atendimento? Tem bastante. Na verdade, é a fisioterapia esportiva, que é a parte que eu trabalho, ela trabalha, na verdade, o desconforto do atleta, né? Então, todo atleta tem um desconforto. Total. É meio que diário isso, né? Então, essa é o meu maior foco, assim. Por isso que eu, tipo, acabei ficando mais no motocross, não é só o pilotos, né, que eu trabalho, claro. Mas o meu foco maior é o motocross por conta dele mesmo, né? O Pra acesso poder também. isso. Aí, porque você tá no meio há muito tempo, né? O tempo que ele morou fora, eu aproveitei para fazer meus cursos também. Olha aí. Então, assim, eu tenho três pós-graduações já na área, né? Na desportiva. Então, eu curto bastante, assim. O que eu É sempre legal. vejo, eu quero até te perguntar para que serve aquelas botas que vocês usam, uma bota gigantona, não sei se é inflável, que ela infla, ela Isso. fica térmica, não sei. Eu sempre olho lá e lá em cima, Robueno. Falei assim, ah, então fazendo fisioterapia direto lá. É recovery, né? Recuperação muscular. Recuperação muscular serve. Acelera a recuperação deles. Top Na verdade, ela demais. faz uma troca de sangue, né? Acelera essa troca. Então, ela tira, vamos dizer assim, a grosso modo, tira o sangue ruim do corpo e devolve o sangue bom. Olha aí. Funciona, Mais PP? rápido, né? Funciona bem. É o que eu diga. E o pai, cadê? Trabalhando? Tava trabalhando até tarde, hoje não deu um descontinho pra ele, né? Deixa ele descansar, que Já amanhã descansar cedo um ele tem que ganhar pouquinho? um dinheirinho, né? Ô, por favor, Pô, escreve nessa bosta desse canal, senão os caras vêm contar mentira aqui e ninguém vê. ninguém vê, não adianta, né? Não adianta. Obrigado.